Um homem foi detido por uma equipe da Polícia Militar na manhã desta quarta-feira após furtar um extintor em uma chácara na rua Arthur Thomas. Ricardo do Amaral Cordeiro foi preso em flagrante pelo crime de furto. Bom, nós recebemos uma solicitação na nossa central, 190, do caseiro de uma chácara na rua Arthur Thomas, informando que ele estava junto com um indivíduo que tentou realizar o furto de um extintor de incêndio que estava num dos barracões dessa chácara. Quando chegamos lá, constatamos que se tratava de um homem de 35 anos de idade, que ele estava com uma marreta de ferro, ele arrombou a porta desse barracão e tentou levar o extintor de incêndio, mas o caseiro conseguiu verificar isso a tempo, conseguiu realizar a sua detenção e chamou a Polícia Militar. Após isso, ele foi encaminhado para a delegacia para ser autuado. Bom, já se sabe se ele possui passagens pela polícia, se ele é reincidente nesse tipo de crime? Bom, quando da sua prisão, né, ele foi encaminhado para a delegacia e lá iria ser verificado toda essa situação. Bom, pela informação que chegou a nós, ele iria vender ou até mesmo trocar esse extintor. Isso aí também pode ser enquadrado, né, para as pessoas que receberiam esse produto como receptação, que também é um crime aí, né, tenente? Exato. Quando indagado pelos policiais, ele falou que iria furtar aquele extintor de incêndio para vender ou furtá-lo para outras pessoas. Então, realmente, a pessoa que for pega na posse de qualquer objeto que tenha sido furtado ou roubado, incorre aí no crime de receptação. Então, a gente orienta as pessoas a tomarem cuidado quando alguém vier oferecer produtos para serem comprados, principalmente, que verifique a procedência desse material, desse produto, para não acabar incorrendo nesse tipo de crime. Exija notas fiscais, exija saber maiores dados, se for em caso de objetos maiores, aí, como veículos ou algum outro objeto de valor, que tome bastante cuidado para não incorrer nesse tipo de crime. O indivíduo foi encaminhado até a Delegacia de Polícia Civil de Rolândia para serem tomadas as devidas providências. De acordo com o caseiro, somente este ano o mesmo registrou cerca de 15 boletins de ocorrência por furto. No local, é possível observar a falta de fios de energia, portas arrombadas, tomadas, torneiras roubadas, tudo que se torne produto de troca.